21 queridos de Apocalipse, quero ler com os irmãos do versículo 1 ao versículo 4, e aí então nós leremos Apocalipse capítulo 21, depois, né? Versículo 24, 25 e 26, ok? O texto diz assim: olha. Vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a Cidade Santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva, adornada para o seu esposo. E então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles e lhes enxugará dos olhos toda lágrima. E a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Versículos 24 a 27. As nações andarão mediante a sua luz, e os reis da terra lhe trazem a sua glória. As suas portas nunca jamais se fecharão de dia, porque nela não haverá noite, e lhe trarão a glória e a honra. Das nações. Amém? Amados, ah, só relembrando os irmãos, esses dois últimos capítulos possuem uma importância muito grande do ponto de vista do todo da escritura. Ou seja, não pense você que o capítulo 21 e 22 do Apocalipse são os dois últimos capítulos do Apocalipse, porque não são. Na verdade, o Apocalipse é um livro que em relação aos outros livros, porque são 66 livros, o Apocalipse é o desfecho de uma só história que começa lá em Gênesis e tem a sua conclusão no Apocalipse. Então não podemos olhar para esse livro simplesmente como se fosse um livro, mas como se fosse o último capítulo de uma história. Então o Apocalipse por si mesmo tem essa grande importância. Sabe quando você assiste a uma novela? Talvez a novela seja aqui um exemplo profano, porém que dá uma ideia do que eu quero dizer. Que tem toda uma história que começa e vai se desenrolando ao longo do tempo, e depois tem a última semana, que são os últimos capítulos daquela história. Não é verdade que a pessoa que acompanhou toda aquela história, toda aquela novela, é, é, está ali ansioso por conhecer qual será o desfecho daquela história? Não é assim. Então, esses últimos capítulos de uma novela, vamos colocar nesses termos para os irmãos entenderem, seria como se fosse o apocalipse. Ou seja, o apocalipse enquanto um livro é o desfecho de uma só história.